Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo poder do Divino Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, desceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, onde está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na Divina Santa dos Santos, na ressurreição dos mortos e no reino dos céus.